There is a house in Charming. Você tem enfurecido no lado analítico. Qual foi sua conclusão da briga, de Alex? Bom, foi uma luta muito boa, muito acirrada, você sabe. Eu acho que provavelmente 50% das pessoas conhecem tiveram Alex. Eu acho que outra metade também. Eu achei que Alex parecia muito bem, para ser justo. Eu achei que Jean também parecia muito bem. Ele foi capaz de fazer muitas coisas normalmente para ter sucesso. Eu acho que Alex teve um momento um pouco revelador, embora nessa nova categoria ele não esteja tão rápido. Mas ele é bastante interessante, porque ele é tão técnico e tem um jogo de trocação incrível, mas em termos apenas de tamanho e poder, ele não se destaca muito entre todos os outros lutadores. E eu não acho que Alex Pereira seja mais poderoso e explosivo do que Alexander. Ele não será mais forte do que um cara, sabe? Mas você sabe, quero dizer, esses caras são grandes, poderosos, contundentes, cada um deles. E porque ele é um striker muito bom, ele ainda será muito. Tem muita coisa para ele fazer. Ele tem muito poder, tem força. Mas eu achei que ele parecia bem. Achei que o condicionamento dele parecia bem, especialmente na altitude. Acho que vimos que o Blachowicz passou momentos difíceis, principalmente ali no primeiro round com o Alex. E a defesa de quedas dele melhorou, ele parecia bem, mas ele foi derrubado e ele lutou bem. Lutou bem. Fez muito sentido ele passar tempo com o Glover. Não vamos contra grandes grapplers assim, mas ele estava bem. Ian parecia muito bem também. Mas você sabe, aos 38, 39, eu não sei quanto mais tempo isso dá, mas eu achei que foi bem. Vimos mudanças na categoria, de Johnny subiu. Tanto tempo e. Mas quanto tempo você acha que o cinturão ainda vai estar em jogo na divisão? Cara, essa é uma ótima pergunta. Eu não sei, cara. Porque acho que entre os 10 primeiros, todo mundo tem pontos fortes e fracos. Jamal Rio foi um grande lutador incrível, mas às vezes o vimos sendo derrubado, tendo problemas na trocação do grappling. Ele realmente, mas acho que ele aprendeu. Não acho que sejam apenas coisas que ele se adaptou ao longo do tempo, as coisas que ele faz são muito muito naturais e instintivas. Acho que o Blachowicz está muito muito bem, ele provavelmente um dos caras mais completos. Mas você sabe que neste ponto ele está tendo alguns problemas na luta e principalmente com o Pereira. Ele não estava com muito gás, Pereira. Tem um buraco enorme no seu jogo. Mas eu acho que Alexander provavelmente está lá em cima. Ele é um dos melhores caras. Tem chance de vencer, de ganhar um cinturão. Principalmente agora. Eu adoraria ver uma luta entre Alex e Rory Prochaska. Eu acho que são provavelmente os dois caras no topo da divisão em termos de habilidade. Mas Alex, você sabe, ele também tá aí para trabalhar, para conseguir. E vamos ver o que vai acontecer a seguir.